conhece? Conhece? Pra quem não conhece essa prova, o que acontece? O time vai vir aqui pra frente, tá? O time. Quem começou com eles? Eles vão começar. Então o que acontece? Eu vou pedir também o local e o tema. Eles só tem que contar uma história em cima desse local e tema. Toda vez que eu falar troca, eles vão ter que mudar o sentido da última frase. A pessoa que fala a última frase tem que mudar o sentido dela. Fácil, mole... Gostoso! Arthão, hein? Arthão, tudo bem com você? Beleza, fácil, simples, todo mundo entende. Vocês entenderam, né? Entendeu? Beleza. Então vamos começar. Ui, gostoso? Agora nós vamos mandar mal bem. Qual o seu nome, pessoal, ouvir aqui? É só a Lila. A Lila, tá, gente? Oi, Lila. Lila. Oi, Lila. Lila, dá um local pra gente, pra eles. Obrigado. Praia. Praia, praia. Praia. Oh, tem uma galerinha aí. Enquanto isso, né? Enquanto a gente enquanto espera. Isso, no lustre do castelo. Oi, gente. Tempo, por favor. O menino está pensando, por isso. Tic-tac, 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 tic-tac. Enquanto isso, as pessoas dão tchauzinho pra gente. As pessoas sem noção. Enquanto isso, o um showzinho do Silas. Danilo, meu, tem uma missão. Danilo, meu, praia. Missão na praia. Missão na praia, tá? Missão na praia. Valendo. Socorro! Eu tô sendo afogado. Aonde? Ah, aqui. Aqui, ó. Toca! Você não sabe nadar? Não, toca! Não sabe nadar. Se afoga aí! Me salvem! Cuidado, um tubarão! Cuidado, um tubarão! O juiz troca, ó! Olha! Um tubarão que fala! Toca! Um tubarão que murge! Toca! Um tubarão... baleia! Eu vou pegar o meu arco, eu vou matar ele! Toca! Eu vou pegar o meu chapéu, eu vou matar ele! Toca! Deixa esse porra aí! Ai, eu tô me afogando ainda! Ai, meu Deus do céu! Olha a comida! Que comida? De gay! Toca! De homem! Toca! De bota nenhuma! Meu Deus, falta pouco pra gente chegar! Vai! Nada! Nada! O tubarão, o baleia vai pegar! Não, ele vai me pegar! Toca! Não, ele vai pedir meu telefone! Troca! Não, eu quero ele, me solta! Troca! Vai, Willy! Troca! Vai, Rex! Troca! Vai, Bumba! Troca! Vai, Pichão! Willy! Willy que munge! Willy que voa! Acabou seu tempo? Ah. Ficha, R$1. Vou colocar a ficha nessa baleia. Deixa ela aí. Toca! Não, deixa ela não. Continua. Toca! Vamos salvar. Salvem as baleias, gente. São animais importantes para o nosso ecossistema. A baleia se afogou. Vamos salvar ela. Salvem a baleia. Salvem a baleia. Não sei, tá, gente? É o peixe. Toca! Mata a baleia! Toca! Espanca, espanca! Toca! Mata a boca, baleia! Boa, boa! Calma,